Área Sobrenatural. Porque a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Revele-se para mim, demônio. Entre em comunicação. É isso aí, pessoal. Agora esperar aqui anoitecer pra tá fazendo a filmagem. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Na verdade, não está tão na madrugada assim, tá? Mas já tá bem, tá escurecendo legal aqui, certo, pessoal? Eu vou estar caindo pra dentro do local porque a... Cara, que é isso?
Cara, são muitos pernilongos aqui, pessoal. Cara, não é fácil fazer a filmagem. Ferrou mesmo. E ainda passou aqui, cara, um negócio muito estranho, certo? Pra quem lembra aqui, pessoal, cara, são três casas aqui, pancadas, lugar novo aqui, certo? Tô fazendo o retorno aqui pela terceira vez, que foi uma durante o dia. Tô fazendo o retorno aqui, certo? Que eu fiz uma filmagem, uma inteiriça aqui durante o dia e depois o período da noite. Foram divididas em duas e agora só aqui no período da noite pra vocês, certo? São três casas, onde a terceira lá foi hiper mega pancada com aqueles barulhos, certo? Não sei se eu vou conseguir novamente essa conexão, mas eu vou estar caindo pra dentro, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, ficar parado pra fazer abertura não é fácil. Os pernilongos atacam mesmo. Como é que tá essa lanterna de testa aqui? Me aproximando, pessoal, a câmera tá pra baixo aqui, não dá pra focar pra cima porque eu tenho que olhar o mato aqui, ok? Perigoso aqui, não é fácil. Aí, ó. Opa. Pessoal, vou falar pra vocês que os pernilongos, aqueles ferrões que eles varam até a camiseta, vocês não tem noção. Capaz de varar até o... Opa, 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 desligou a lanterna aqui, hein? Cara, acabou desligando a lanterna aqui, puxou com tudo o fio, certo? Ó. Não sei o que foi, correto? Deixa eu colocar aqui novamente aqui. Opa! Cara, que é isso, mano? Cara, vocês escutaram aqui, ó? Estralando ali, ó? Cara, foi impressionante. Acabou desconectando aqui a lanterna, pessoal. Não sei o que foi que puxou, certo? O lugar, sem dúvida, é pancada. Ok? Cara, que cheiro diferenciado aqui, ó. Eu não sei o porquê. Eu tô sentindo um cheiro de perfume aqui no local. Como sentir um cheiro de perfume aqui nesse lugar, pessoal? Olha essa porta, o jeito que tá, ó. Eu peço licença aqui do local, certo? Cara, os pernilongos me atacaram e atacaram legal. Por aqui a câmera aqui, eu já vou tirar o tripé aqui, certo, pessoal? Ok. Já vou deixar ele aqui. Certo? Cara, os pernilongos ferrou, pessoal, de uma forma que vocês não têm noção. Sem dúvida, o lugar é obscuro. Tá ali o tripé, tá, ó. Vou estar vendo o lugar pra estar colocando ele. Thank you.
barulho estranho. Barulho estranho, pessoal. Parece que tem algo ligado aqui dentro, como se fosse uma TV ou algo do tipo. Tá me dando uma certa falta de ar aqui. Estranho. Fazendo o seguinte, vou acionar essa câmera aqui. Deixando essa outra câmera aqui. Pessoal, tô sentindo uma falta de ar muito forte aqui. Meu nome é Ulisses Deadline. Espero que você tenha comunicação comigo, porque a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Revele-se para mim, demônio. Entre em comunicação. Olha isso, pessoal. Como ficou fraco aqui a lanterna, certo? Pra vocês verem como ficou fraco aqui, sem energia. Cara, eu tive uma falta de ar muito forte ali, certo? O sentimento foi muito forte ali no local. Por isso que eu tive que sair, certo? A outra câmera tá gravando lá dentro.
Por isso que eu tive que sair, certo? A outra câmera tá gravando lá dentro. Gravando aqui. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, vou estar desligando essa outra. A câmera tá gravando aqui. Vamos tá fazendo o seguinte, pessoal. Vou tá desligando essa outra. Tirando essa aqui do tripé, correto? Não tem que ficar com essa lanterna de mão que é fraca e essa de peito aqui. Cara, tá uma dor de cabeça muito forte aqui que vocês não têm noção. Vou deixar esse tripé aqui, ó, nessa parte, correto? Opa! Ai, cara, olha isso! Opa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, olha isso, olha isso! E olha a janela, cara! Dá uma olhada na janela, pessoal! Cara, se tava ali daquele jeito. Desligar essa lanterna de mão aqui, ó. Caso eu precise dela, porque eu só tô com a de peito. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Cara, se lata, cara, eu tô inteiro arrepiado. Pessoal, dá uma olhada aqui, cara. Eu não consigo mostrar que eu tô sem lanterna de testa aqui, ó. Talvez ajude aqui esse pouquinho ainda. Olha isso. Olha que enrugado, pessoal. Tá enrugado aqui o couro. Deixa eu arrumar essa lanterna de peito aqui, cara, porque o lugar aqui é pancada. De testa já era. Ai, minha nossa. Cara, minha cabeça tá doendo bastante, cara. Peço licença aqui do local.
Ai. Ai. Cara, e olha isso. Dá uma olhada. Igualzinho da outra vez. Cara, vou ser sincero pra vocês. Pessoal, se põe aqui no meu lugar. Vocês vão entender o sentimento de estar num lugar desse. Cara do céu, cê é louco. Escuta, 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 escuta. Olha aqui. Olha aqui, ó. Olha isso. Tá enrugado, pessoal. Escuta isso. Revele-se pra mim, eu peço. Escuta isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada lá, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. A câmera não quer nem dar o zoom, pessoal. Cara, vocês viram isso? Vocês viram isso? Cara, escuta isso, cara. É impressionante, mano. Revele-se pra mim, eu peço. Escuta. Cara, cê é louco? Escuta isso. Revele-se pra mim, eu peço. Cara, tá estralando tudo, pessoal. Cara, cê é louco? Pessoal, cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, escuta isso. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Olha aqui, pessoal. Olha isso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa.
Você consegue escutar isso, pessoal? Cara, passou algo ao meu lado, cara, que sentimento. E os passos aqui, pessoal, e olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Apareça pra mim aqui, eu peço. Cara, e dá uma olhada nisso, ó. Cara, você é louco, olha isso, pessoal. Escuta isso. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso. Opa. E olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, e repara essa janela, pessoal. É só metade, ó. Cara, cadê o resto da janela, velho? Oi! Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, você é louco? Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada, você é louco? É isso aí. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Câmera aqui sem bateria. Lanterna de testa já foi. Essa outra aqui corre o risco de apagar. Essa de mão não tá forte. É isso aí. Pessoal, cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Olho por olhares, vejo ao redor as veias batendo o coração, ouvidos afunilando a escuridão. Os lábios no sabato da destruição, cavalgando em desertos obscuros, anjos desgarrados, chamas de a saudade de desejo.